É, na verdade, não é nem só acerto de carro, né? É mais um geral aí de como a equipe trabalha, né? O approach deles com o piloto, como a gente se sente também tendo uma equipe por trás, né? Cada equipe trabalha de um jeito diferente quando você tá na pista. E é muito importante o piloto não estar tá sozinho na pista, né? Então, acho que tendo esse approach diferente aí me encaixou melhor. Talvez até o setup do carro tenha sido algo que me ajudou. É, como a gente sabe, cada piloto tem um estilo de guiada diferente. É, às vezes um setup favorece mais do que o outro. Pode ter sido isso também. Mas também, tirando da parte tipo, problemática, eu tive muito problema técnico, né? Então isso também não ajudou. É, a equipe estava passando por momentos bastante difícil, ali no, acho que economicamente ali esse ano passado, e a gente perdeu alguns cabeças-chaves, né, de engenharia lá, de engenheiro. E eles acabaram não tendo uma estrutura tão boa para me ajudar, e como era novato, eu também não tive todas as respostas certas para dar. Então acho que isso influenciou também bastante no rendimento do ano passado.